Pega o pandeiro, pega o pandeiro, vai pegar o pandeiro. Não quer triângulo, não? Vai. É pra eu tocar com o pandeiro ou com o triângulo? O pandeiro. Vamos tocar o mandacaru. Mandacaru. De espadaça comigo, ô pai, será se o cara lambida vai tocar nessa? É de dentro de casa, foi. Dentro de casa. E o menino é sabido? Tá, o menino é sabido. Olha aí, desculpa, dentro de casa. Ô, a mãe dele, e a mãe dele? E a mãe dele disse: ô marido, será se o cara lambida vai tocar nessa? Ô pai, será que o cara lambida vai tocar nessa? Eu estou dizendo coisa. Olha, ia vender. Ia vender. Olha aqui, vinha assim. Menina, tu comprasse, né? Quando a gente sabia tocar, não era? Sabia ou não sabia? Ele não queria tocar, não era? Queria ou não queria? Mas tu com o pão pequeno pra ele? Comprava ou não comprava? Tu vendia essa, né? Vendia essa, né? É só aí tem pra vender, né? Você quer uma sanfoninha pequena? Foi. Queria uma sanfoninha pequena, né? É, mas tá boa, né? Que é mais maneira. É, tá boa, né? Não, meu filho, mas vá tocando com essa, que você é forte e você aguenta. Ah, tu vai com uma pequena, tu compra, né? É pra nós negocer, né? Negocer, né? Nós negocer, é. Né? Dá pra ir tocando, dá pra... Dá pra ir tocando. Dá pra vender, não, né? Dá pra vender, não, né? É. Né? Pra lidar a sanfoninha, como ele diz. Pega o triângulo. Vou pegar o triângulo. Fala, tu tá pensando no teu tanque? Botei, você quer ver quando? É muito longe pra mim, né? É muito longe, mas eu vim buscar você de moto, né? Você nunca mais sai de casa, não fala? Como é? Sai de casa, foi. Olha, você quer pequeno. Aquilo ali? Sim. É grande, mano. Olha, vai uma metralha nela. Aquilo ali? Sim. Até do lado de lá, mano. Olha, vai um fazendão. Aquilo ali? Sim. É um fazendão. Olha aqui a serrinha. Aquilo ali? Sim. É maior. E é. Pode. E a bênção? Deus como o quê? Bênção? Deus abençoe, meu filho. Cadê tu? Tá em casa lá? Tá em casa. Já para. Entendeu? E quando vai? Vai. Tudo é inteira. Olha, é nova. É nova. Olha, não foi com 2 milhões essa sacola? 2 milhões. Olha, só tinha essa por quê? Só tinha essa na loja. Olha, e a loja é espaço para vender sacola no povo, é? Vende sacola no povo. E é, olha aí, um comprou pra cá. Vai dar. Tá, cara.
trabalhar o dia da sacola. Leva outro prego. Vai trazer amanhã. Traga ou não traga? Tá, né? É sábado. É sábado? Olha lá, de que tamanho dessa? De que tamanho dessa? Menor. Olha os milhares de que? Vendeu no prego. Tu compra eu? É? Tu compra. Fazer quando a cama, vai trazer sábado? Não, tem que fazer o sorteio primeiro. Ela já comprou a cama já? Não. Tu quer escavar as putas não, mano? Tu quer escavar tua mãe e teu pai? Ela não pega pra escavar, mano? Tu quer escavar? Ela não pega? Não! Não, não tem preparado não, quer doido não, quer doido não, né, Alan? Francisco quer escavar a mãe e o pai dele. Que juízo, né, Alan? Que juízo. Lá no cemitério escavar a mãe e o pai dele. A cama vem sábado lá, a cama vem sábado. Não, tem que fazer um sorteio ainda. Logo eu faço. Lá na tua casa? Tá bom. Tua esposa tá em casa? Minha esposa tá em casa. Ah, valente, né? Valente, brabo. Não vai pra lá, não. Não vai pra lá, não, senão, olha. Não vai pra lá, não. Nem quebrar as portas de Alan. Quebrar minhas portas, olha. Olha, eu posso colocar mais um 10 aqui, né? Tem que buscar lá. Olha, ele quer escavar José, que é o pai adotivo dele, e Lucinda, que é a mãe adotiva. É uma cama nova, é? Como é? Como é essa história, né, mano? É uma cama nova, é? Como é? É uma cama nova, vai trazer, sabe, é? Traz ou não traz? Traz, né? É, sabe, é? É, sabe. A baixaria é do lado de lá. É aqui, é? É do lado de lá, os botões. Mostra a baixaria. Onde é a baixaria? Mostra onde é a baixaria. É, tá aqui, ó. Olha essa. Os baixos da sanfona é isso, ó. É isso, né? Mas lá são tudinho da. Tudinho da som. Vamos tocar outro. Quer tocar? Senta aí, que nós fazemos lá. Olha, não, pega o pinho agora. Vai. Tu vai pegar o tempo. Vamos me dar cá o vinho-sapo? É? O vinho-sapo a cama? Não! Desde quando? Logo, logo.
Tu quer escavar quem? Mãe, não presta não, né? Olha, quer escavar a mãe dele no cemitério. Mãe, não presta não, né? Olha, se isso daí tiver solto no mundo, cara, Lambido. Solto no mundo, né? Não quero que ia acontecer. Imagina. Olha, não presta não, olha, não presta a gente não. Pregar ele escavando olha, a cova da mãe dele. Olha, não presta não, olha. Não presta não, não presta não, não presta não. Sabe onde seus pais estão? Sim. Peraí, um pouquinho. Eles estão morando no céu. Morando no céu, não presta pra escavar no quintal, né? Não presta pra escavar, você tá pensando que ele tá vivo lá, é? Olha, só tá os ossos. Só tá os ossos, não. Olha, não tem mais nada, acabou-se. Acabou-se, não tem mais nada. Olha, só tá lá o caixão. O caixão? Sim. Até a terra comeu o caixão. O meu tudo é não. O meu... E olha, limpou, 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 limpou. Tem que acender. Assim, galera, assim, graças assim, a Deus que Francisco tem socorro e seu Quião, família abençoada. Que cuida ele e ajeita dele, hein? Senão as coisas já tinham se desmantelado. Olha lá, assim, lá, assim, mas, graças a Deus está assim, tudo dando certo. Olha lá, um abraço, assim, fique com Deus, galera.